não ficar refém de padrões para improvisar na guitarra. Isso aí é uma coisa, gente, que pega muito. Eu não sei se pega aí com você. Me diz aí no chat se você sente essa dificuldade, se você fica refém de padrões na hora que você está improvisando na guitarra. Como não ficar refém dos padrões? Eu vou te ensinar hoje aqui duas maneiras de você, dois treinos que você pode fazer que vão te libertar. Esses treinos, eles libertam você dos padrões, de você não ficar refém de padrões, ok? Então vamos lá. Mas primeiro, o que que é isso, né? O que que é quando o cara fica refém de padrões? É quando o cara vai improvisar e ele fica agarrado. Vou puxar um pouquinho aqui para a galera do Instagram também poder ver a guitarra. Então você fica agarrado, você não consegue sair daqui porque você só tá pensando naquele padrão, naquele shape, né? Acho que padrão também, eu entendo, algumas pessoas consideram, quando dizem padrões, elas querem dizer shape, né? Shape, desenho, digitações. Então tá preso numa digitação e não consegue sair dali. E dá até medo de sair, porque você fica assim, pô, se eu vier para cá, eu vou me dar mal. Então você fica com aquela sensação de que você não pode sair dali, você fica preso. E aí, com isso, você só consegue improvisar se você estiver pensando nesse padrão. Você não consegue improvisar sem pensar na escala. E por que que isso aí te trava? Isso aí te trava por causa da maneira como a sua mente funciona. Tá? A sua mente, ela precisa de um negócio chamado profundidade para você conseguir improvisar sem pensar em escala. Senão, você fica com a sensação de que você sabe, e de fato saber você sabe, mas você não sente. Aí são duas coisas diferentes. Uma coisa é você saber, outra coisa é você sentir, porque às vezes você sabe. Por exemplo, eu sei a escala menor melódica, mas eu não sinto ela, por exemplo, na flauta. Eu toco flauta, quer dizer, toco flauta é uma sacanagem dizer isso, né? Mas eu já estudei um pouco de flauta, flauta transversa. Só que assim, meu nível de flauta hoje é ridículo. É ridículo. É engraçado que fica muita coisa, né? Mas eu não tenho praticado, então eu não consigo tocar. Mas eu sei onde as notas estão, eu sei a parte teórica, eu sei o que usar nas escalas, eu sei o que usar nos acordes, qual a escala que usa no acorde, mas se eu pegar a flauta agora, não vai sair nada. Peraí. Então tem um negócio aí. E por que disso? Porque eu não dei profundidade suficiente na flauta para internalizar, para isso estar na minha mente subconsciente. Quando está subconsciente para você, tipo, cara, você sente que tem coisas que você faz na sua vida que estão subconscientes. Que tipo, você não está pensando mais, está muito no piloto automático. Mente subconsciente é piloto automático. Então, se não tiver no piloto automático, eu não vou tocar lá na flauta. Que é o exemplo que eu estou te dando. A mesma coisa acontece na guitarra. Às vezes você sabe a escala, mas você não consegue colocar na prática e você sente que você fica refém dos desenhos exatamente por conta disso. E eu vou te mostrar duas técnicas. Então, hoje, para você conseguir se livrar desses padrões para improvisar na guitarra. E a primeira maneira é você visualizar os intervalos. Como assim? Na verdade, você vai fazer uma combinação de intervalo com um acorde, tá? Então, o que que é isso? Vou te explicar. Ó, visualizar. Deixa eu ver aqui se está filmando legal aqui. Calma aí. Isso. Tá pegando legal. Então, visualizar os intervalos na guitarra é isso aqui, ó. Pega um Dó menor. Tá vendo esse Dó menor? Eu tenho que treinar isso. Visualizar os intervalos que formam esse acorde. E também os intervalos que formam as notas da escala desse acorde. Então, por exemplo, vou começar pelas notas do acorde. Então, por exemplo, eu tenho esse Dó aqui. A quinta, eu tô vendo ela, que ela tá muito na cara, assim, que eu. A gente treina muito essa quinta aqui. Agora, essa nota aqui, o que que é essa nota dentro do acorde? Eu tenho que saber.
Ó, e aí uma maneira de você fazer isso é você aprender a oitavar dos dois lados. Você oitava para cá, que a gente já está mais acostumado, mas também tem que oitavar para cá, ó. Porque quando você faz isso, por exemplo, você pega essa nota, se você oitavar ela para cá, ela vem para cá, ó. E aí, se você comparar com o baixo, você vai ver que ela é uma terça menor. Aos poucos, quando você vai fazendo esse treino, você começa a olhar para essa nota e já saber que ela é uma terça. Isso aqui te ajuda a encontrar caminhos no braço da guitarra para você improvisar. Caminhos que passe pelas mudanças dos acordes, e isso vai fazer com que você improvise de forma natural. Porque quando você treina isso, você tem que treinar e você tem que fazer isso com repetição, com profundidade. Por quê? À medida em que você faz isso, você está sinalizando para o seu cérebro que isso é importante para ele guardar, para ele gravar, para ele registrar na memória de longo prazo. Quando você repete essas ações ao longo dos dias, né? Todo dia você pega a guitarra e treina um negócio desse, você vai internalizando. Vai chegar uma hora que você vai olhar para isso aqui e você vai saber que isso aqui é terça menor. Você vai saber que isso aqui é a quarta. Você vai saber que é outra quarta, né? Que a quarta está aqui, mas ela também, a oitavada, está aqui. Então você começa a encontrar os intervalos. E isso facilita você a desenhar o acorde. Porque quando muda de um acorde para o outro, você continua vendo o acorde. Eu vou te mostrar nessa aula de hoje, eu vou dar exemplo com dois acordes, com uma mudança de acorde que sai de Dó menor para Mi menor, que são acordes que não conversam dentro do mesmo campo harmônico. E como é que eu desenho isso? Como é que eu faço uma melodia que consiga transitar de um acorde para o outro, que eu consiga passar pelas mudanças dos acordes de forma natural? Esse aqui é um dos fundamentos do DNA da improvisação. É você internalizar esse negócio para acessar depois sem pensar na escala. Você não está pensando em nada. Alguma coisa na sua cabeça acessa essas informações, mas você não está conscientemente pensando. Porque quando você está conscientemente pensando, você sente lentidão para processar essas informações, e é normal que você sinta isso, porque a sua mente consciente, ela não processa as informações nessa velocidade que você precisa para improvisar. Para improvisar, você precisa estar com isso internalizado. Entendeu? E por que que é importante você ver os intervalos no instrumento? Por quê? Para começo de conversa, quando você vê os intervalos no instrumento, quando você vê a terça, onde está a sexta na guitarra, onde está a terça menor, etc., você, ao longo do tempo, vai improvisar sem pensar em escala. Esse é uma das ferramentas para você chegar a improvisar sem pensar em escala, que é uma das ferramentas do DNA, onde está o foco do DNA, que é fazer você improvisar sem pensar em escala. Isso vai te ajudar a se encontrar na guitarra sem pensar na escala, porque às vezes a gente fica pensando coisas do tipo, você já pensou coisas do tipo assim, cara, eu preciso saber exatamente qual escala usar para cada acorde. Mas não necessariamente você precisa saber qual escala usar para cada acorde. Porque se você a palavra saber remete a pensar, a você ficar calculando. E na hora que a gente está improvisando, você só acessa coisas que você já internalizou. E se você fica pensando, você se sente travado. E aí você começa a pensar coisas do tipo, cara, será que eu tenho talento para improvisar? Você vê tantas pessoas tocando e você ali travado, será que eu tenho talento para improvisar? E quando a gente não entende esse princípio da internalização, a gente sente isso mesmo. Vai ser normal você sentir, você vai achar que realmente você não tem talento. Só que, para você conseguir improvisar sem pensar em escala, você precisa visualizar para você internalizar subconscientemente esses intervalos. A gente acaba acessando esses intervalos depois. Já percebe que você, quando você lê uma cifra, as coisas vêm? Tipo, você olha a cifra, você faz isso, já tem um monte de coisa embutida aqui. Mas aquela informação, ela bateu para você e você internalizou. Então, só de olhar para a coisa escrita, a cifra escrita, você já acessa um monte de coisa na guitarra. Você acessa os intervalos que formam o acorde, mas você não está pensando nisso. É a mesma coisa. Entendeu? E engraçado que
Hoje é segunda-feira, né? Na sexta-feira passada, no final da última live que eu fiz na sexta-feira, se você quiser, você olha. O nome da live é Como Ver Para Onde Ir no Braço da Guitarra para Improvisar. No final dessa live, um aluno do DNA, o Leonardo, ele me pegou de surpresa, porque ele disse que ele está começando a sentir isso, essa coisa de tocar, improvisar sem pensar na escala, que o negócio vem saindo e o negócio pula na sua mão. É muito louco, entende? E quando eu percebo isso acontecendo com os alunos, isso é uma coisa muito gratificante para mim, porque eu percebo que eu estou levando as pessoas para esse objetivo. Sacou? Então, por exemplo, pensa na mudança aqui, ó. Mi menor, Dó menor e Mi menor. Vamos pensar numa coisa, ó. Vamos pensar nisso aqui, nesse acorde e nesse acorde, tá? Então, quando você está aqui, se você visualizar os intervalos que formam um acorde, você já começa a andar neles, ó. Mas eu não tô, repara que eu não tô fazendo uma digitação de arpejo, não é isso. Eu tô olhando para as notas que formam um acorde e elas são meus pontos de referência para eu solar, ó. Eu tava olhando essa nota dentro do acorde. E quando eu vou para Mi menor, eu tenho outras notas. Então eu já posso fazer. E elas meio que são notas pivô. Elas vão conectando as minhas ideias, percebe, ó? Percebe que eu estou vendo isso? Eu estou vendo os intervalos que formam o acorde. Depois eu venho para cá, ó. Então eu já tô, ó. Eu separei um playback aqui que eu vou colocar agora para tocar para vocês. Repara só. Deixa eu separar ele aqui e aí eu já vou aplicar isso para você, te dando um exemplo com o som. Dá uma sacada. Esses dois acordes, ó. Dó menor. Percebe que eu estou em Dó menor agora? Mi menor. São só duas. São só dois acordes aqui, mas que eu já consigo conectar. Percebe? Porque eu estou olhando para isso. E isso já faz uma diferença enorme. Vocês conseguem visualizar isso? Vocês conseguem perceber isso? Digita no chat se está claro para vocês o que eu estou explicando. Isso aqui faz você colocar a teoria na prática. Cara, não consigo colocar a teoria na prática de jeito nenhum. Eu sei o negócio, mas eu não consigo aplicar. Porque você não está olhando para o acorde dessa forma. Olha para o acorde dessa forma. Treina isso hoje, quando você pegar a guitarra. Treina isso um pouquinho hoje. E você vai perceber que você vai olhar para a guitarra de uma maneira diferente. Você começa a olhar para o braço como se ele tivesse mais dimensões. Como se você está olhando coisas que não. Tipo, o negócio estava ali o tempo todo, mas você não estava percebendo. Então, você tem que mudar o seu olho para você conseguir improvisar sem pensar em escala. Para você enxergar para onde você quer, de onde ir, de onde você está e para onde ir quando você sai de um acorde para o outro na música, você tem que observar esses detalhes, observar os intervalos que formam. Ok? Ó. Essa aí é a primeira maneira. E uma forma interessante de você praticar isso é começa pelas, falei, né? Começa pelas oitavas, de um lado para o outro, e depois faz com as quintas também, ó. Para lá.
porque as quintas vão te ajudar a encontrar os outros. Então, por exemplo, eu estou aqui num acorde Dó menor e eu quero um som dórico para ele. Eu sei que eu tenho, então, no dórico, eu tenho a sexta maior. Beleza. Então, eu vou fazer isso aqui com o Mi menor. Ó, então, eu tenho aqui a minha quinta, porque agora eu estou visualizando os intervalos. Então, aqui eu tenho uma sexta menor e aqui eu tenho a sexta maior. Então, eu já sei que quando eu estou aqui, aquilo ali é a minha sexta maior. O som do dórico num acorde como esse está aqui. Então, eu consigo rebater isso para cá também, ó. Aqui também, porque ela está oitavada aqui. Então, começa a enxergar onde que eu consigo dar o sabor que eu quero.